A Secretaria de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer de São João del Rei traz novidades quanto aos cursos de capacitação oferecidos aos são-joanenses. Quem vai nos dar mais informações é a Mariana Rezende, que já está aqui comigo. Mariana, como que vai funcionar esses cursos? Já tem as datas de inscrições? Isso, Patrícia, olha, os cursos todos, né, que vem acontecendo desde 2013 e agora a gente continua com essas ações em 2014, fazem parte de um cronograma de capacitação que a gente tem pela secretaria, né? Então a ideia é que a gente consiga, nesses anos de governo, capacitar o máximo de pessoas possível para que a gente consiga melhorar a nossa capacidade empresarial, né? Então a gente tem agora, até tivemos uma alteração de data, né, no curso de formação e qualificação de gestores culturais, que passou para maio. Então, a gente tem em abril agora, de 7 a 11 de abril, o curso que chama Nosso Negócio é Música, que é voltado para artistas, né? Para pessoas que vivem dessa área, né, cultural, que estão envolvidos nessa área cultural. Em maio, então, a gente vai ter o curso de formação e qualificação de gestores culturais, né? Ambos acontecendo no Solar da Baronesa, em parceria com o Sebrae MG. E depois, em junho, a gente já tem mais 5 cursos começando, que seriam agente de informações turísticas, camareiro em meios de hospedagem, organizador de eventos, recepcionista em meios de hospedagem e garçom. Então, são muitas vagas, né? E esses ainda não estão abertas as inscrições, esses cursos são do Pronatec, mas a partir do próximo mês a gente vai estar com as inscrições abertas. Certo. Ao todo, são quantos cursos oferecidos? Olha, ao todo, de agora até junho, né, iniciando de agora, abril, maio e junho, nós temos 7 cursos oferecidos. 2 na área cultural e 2 na área de capacitação específico para o turismo. Sim. Quem deseja se inscrever, como que faz? Pode entrar em contato aqui com a secretaria. O telefone é 32-3372-7338 e também tem o nosso e-mail, que é turismo.sjdr@gmail.com. Ok, Mariana, muito obrigada pela sua participação. E você que está em casa e deseja fazer o curso, não deixe de se inscrever. Patrícia Rezende para o Jornal Regional.